E aí galera, já vai soltando aquele like, se inscreve no canal aí pra ajudar a gente e é nóis. Trazendo hoje o Bike Check Gios FRS, a cor branca, quadro Gios FRS, suspensão RST Dirt, aro VMAX 2018, disco da frente é Shimano 203 Cubo Max, pinça M447, foca, guidão é Up Pub, manopla Agers, manete Shimano, tipo Deore, mesa é Gios, jogo de direção Gios, pneu Stout V-Rubber 2.60, pé de vela é Shimano Alívio integrado, pedal é aqueles pebão Neco, guia de corrente Pro Wheel, canota de selim Zoom, selim não sei, braçadeira também não sei a marca, câmbio Yamada, catraca Shimano, não é roda livre, que eu peguei no promoção aí no Mercado Livre, peguei e comprei. Disco também 203 Shimano, pinça M447, aro VMAX, pneu V-Rubber Stout 2.60. E galera, cabe tranquilo, para quem tem dúvida de pneu largo, cabe tranquilo. E essa é o Bike Check de hoje, galera. Valeu, se puder se inscreve no canal, deixa aquele like para ajudar a gente aí. E é nóis, tamo junto. E valeu, até o próximo vídeo.